E aí, rapaziada, beleza? Estamos começando mais um vídeo Rebaixados Elite Brasil. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar as notificações e também aí seguir nós no Instagram, que o link está na descrição do vídeo, pra gente atingir 10 mil e fazer sorteio pra vocês. Rapaziada, é amanhã, será a atualização, a nova atualização do Rebaixados Elite Brasil do Jetta. Se eu não me engano, do Jetta do I8, hein? Se você tá curtindo, rapaziada, e quer ver, já deixa aquele like maroto. Rapaziada, bom, dia sexta-feira, final de expediente, já tava fazendo aqui um gato net aqui, que é o seguinte, mano, ó. Vamos descer aqui desse cara aqui, descer com cuidado. Vamos descer aqui, aê, beleza, descemos. E hoje estamos com o que, rapaziada? Com o carro da firma, mano. Hoje nós tava fazendo uns trabalhos, né? E aí, como é final de expediente, e tem uns camarada meu lá que deixou os carros no posto de gasolina, tanto pra trocar o óleo e pra dar uma lavada nele. E a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar esses três carros, vamos equipar de som, vamos botar pra escalar porque agora é só folga. Então vamos lá, rapaziada, ó. Pegando aqui o Uno de firma, já vou passar ali na casa do meu amigo pra me pegar o paredão dele, mano. Também, vamos equipar de som, vamos deixar bem da hora e fazer um encontro de som. Então vamos lá? Aí, rapaziada, ó. Não sei se vou fazer aqui na favela, porque vai dar bem trabalho pra gente transportar esses carros. Já peguei o paredão emprestado, ó, como vocês podem ver, tá vendo? Então vamos lá, rapaziada, ó. Vamos chegar lá no posto, vamos botar roda, vamos botar tudo nesses Uno de firma, mano. Vamos botar pra arrebentar. Então vamos lá, opa, vamos com calma. Lembrando, rapaziada, quiserem mais vídeos como esse, deixa nos comentários, que é muito importante o seu comentário. A gente não consegue responder todos, mas assim eu consigo ver, e aí eu consigo trazer o que vocês querem, beleza? Por isso que é muito importante vocês comentarem, deixa no... beleza? Então vamos lá, estamos aí já quase chegando, eu vou mostrar pra vocês onde a rapaziada deixou o Uno, mano. E a gente vai fazer, não sei se eu vou fazer lá, não sei se eu vou fazer no bar do Zé. Acho que eu vou fazer no bar do Zé. O negócio lá, pra gente botar o som pra estralar, ou posso fazer no posto também de gasolina. Então, ó, vou chegar aqui, eu vou mostrar pra vocês quer ver? Olha os carros lá, ó. Os carros tá tudo na revisão, tudo coisa que os caras comem esses carros tudo com farinha. Ó, tá vendo? Posso até fazer aqui também, não tem problema nenhum. Então, eu já vou deixar meu paredão aqui no posto, já vou deixar ele no jeito, ó, tá vendo? E a gente vai equipar o nosso Uno de firma, depois a gente pega aqueles dois e vamos fazer do mesmo jeito. Então, vamos lá, vamos chegar aqui na oficina, na Autopeças, e vamos deixar ele bem legal, bem da hora, com jogo de roda que vocês vão curtir muito. E vocês vão falar também qual que vai tocar mais e qual que está mais bonito. Primeiramente a gente mexe com as rodas, né, rapaziada? Ó, aumenta o aro. Com essa roda aqui já ficou legal, mano, com a roda de ferro. Então... vamos ver outras rodas aqui, ó. Qual roda que pode ficar legal nesse carro? Ó, essa aqui, ó. Essa aqui ficou sensacional. E o que que nós vamos fazer com o Uno de firma? Vamos baixar tudo, rapaziada. Baixar tudo. Aqui eu tenho que levantar um pouquinho a traseira. Aí, ó. Tá vendo? Nossa, ficou da hora, mano. Agora vamos mexer no som, velho. Qual o som que eu vou colocar? Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Quer ver? Vou deixar as luzes brancas. Vamos mudar a cor da caixa, vou deixar laranja para combinar com a escada. E vou deixar desse jeito aqui mesmo, rapaziada. Não vou mexer mais nada. Vou mexer só no sufilme. Vamos sufilmar o nosso carro de firma. E a gente, deixa eu ver, e aqui seria a iluminação do carro, né? Colocar um xenonzinho. Xenonzinho de leves, ó. Aí, ó. Já mudou totalmente o carro, mano. Esse carro aqui já está pronto. Agora a gente vai para o próximo. Vamos lá, olha, mano, como ficou bem legal esse carro, mano, ó, tá vendo? Aí, ó, nem parece aquele Uno lá, né, rapaziada? Então vamos lá, vamos pegar aqui, vamos deixar aqui esse carro, porque eu ainda não sei se, o que que a gente pode fazer nele. Então vamos lá, ó, vamos pegar desse aqui que acabou de trocar o óleo. Vamos pegar esse carro aqui, e não sei se eu vou colocar o meu também para fazer a revisão. Acho que o meu ele não precisa. Ó, mano, já mudou totalmente o carro, mano. Ficou bem legal. Agora esse aqui vai ficar do mesmo jeito? Sim, vai ficar. Então chegamos aqui já na loja.
Ó, vou mostrar aqui pra vocês, chegando aqui já na loja aqui, ó, chegando tranquilo. Ó, rodas. Qual rodas que eu vou colocar nesse carro? Deixa eu subir mais um pouco. Vamos ver uma roda aqui que pode combinar com ele, pra gente poder aumentar o aro. Cadê? Ó, deixa eu ver. Roda do Camaro, mano. Do Camaro não, mas. Deixa eu ver. Deixar essa aqui, ó. Pronto, vou deixar essa. Vou aumentar o aro da roda. Aí, ó, já muda, rapaziada. Muda, muda demais. E a gente vai rebaixar aqui só um pouquinho. E a traseira a gente sempre rebaixa tudo, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ficou bacana, hein? Esse ficou monstro. Agora a parte de som. Qual o som que a gente vai colocar neste carro? Vamos ver? Vou colocar. Esse aqui, ó. Esse aqui vai estralar, hein, rapaziada. Ó. Deixa aqui o amarelo. Os alto-falantes a gente vai mudar. Vou colocar branco. E a cor da caixa eu vou deixar. Vou deixar rosa. Vou deixar rosa. Aí, ó. Vamos colocar também um isofilme nesse carro. Ó. Colocamos isofilme. E as lâmpadas de LED também, ó. Tá vendo, ó? Aí, ó. Pronto. Esse é o nosso segundo carro de firma, né, rapaziada? Ó, tá bem legal. Esse aqui vai estrondar tudo, mano. Olha que da hora. Imagina, rapaziada, chega lá um cara com um gato nerd pra instalar na sua casa e chegar com um desse jeito aqui. Qual seria a sua reação? Deixa aí nos comentários do vídeo. Aqui é só paredão, rapaziada. Só som pesado. Eu vou deixar também desse Uno aqui. Com porta-mala aberto também. A gente tem uma. Já tem uma noçãozinha aí, ó. Aí, rapaziada, ó. Aqui já tá monstro. Agora vamos pegar o outro ali, ó. Que acabou de sair do Lava Jato. Esse aqui já tá nos trincos já. Também fez a revisão. Então a gente vai pegar também e vamos deixar lá ele equipado. Olha só a diferença de um carro original e um carro equipado, ó. Mano, é muita diferença, mano. Muita, muita mesmo. Chega, muda, sei lá, dá um destaque bem maior no carro, né? Então vamos lá também fazer isso aqui, ó. Dá um liga aqui, rapaziada, ó. Vamos fazer aqui. Encostar. Passar pra cá, fechou. Agora, vamos aumentar o aro da roda pra ficar bem mais legal. Rebaixar, vamos rebaixar do mesmo pique. Aí, ó. Agora vamos mudar para roda. Qual roda que eu posso colocar neste carro, mano? Vamos ver aqui. Quando vocês equipam, rapaziada, um new de firma, vocês qual roda vocês deixa gosta de colocar também? Deixa aí também nos comentários a numeração dela. Eu vou deixar essa aqui, rapaziada. Acho que eu vou deixar essa roda preta, mano. Essa roda preta deve ficar legal. Ó, ficou. Ah, ficou bem legal, hein, mano? Ficou muito monstro. Agora é o seguinte, o som. Vamos mexer na parte de som também. Qual som que eu posso colocar nesse carro aqui? Vou colocar esse aqui, ó. A cor, eu acho que eu vou deixar. Deixa eu ver a cor aqui. Vou deixar um azul, um verde. E a gente vai ter que também mudar os alto-falantes, né? Vamos ter que mudar aqui. Deixa eu ver qual que eu vou colocar. Vou colocar o vermelho. Vermelho eu acho bem legal. Agora a cor da caixa, vou deixar. Deixa eu ver, acho que eu vou deixar azul. Pronto, essa caixa aqui eu vou deixar azul. E agora a gente vai colocar um isofilme nesse carro também. Vamos colocar. E um LEDzinho, né, rapaziada? O LEDzinho não pode faltar aí. Aí, ó. Aí, rapaziada, ó o nosso Uno, mano. Esse aqui também ficou bem chavão, ó. Tá vendo? Agora sim, agora aonde que a gente vai poder ligar o som destes carros? E eu vou ter que escolher um lugar. E qual pode ser esse lugar? Pode ser o posto? Pode ser o posto também, não tem problema nenhum. Mas, olha só como ficou legal, mano. Ficou bem legal, bem da hora. Vou mostrar pra vocês todos os detalhes do carro. Esse aqui ficou com a roda preta. Eu acho que esse aqui ficou mais bonito. Qual que vocês acham, rapaziada? Deixa aí nos comentários, ó. Tá vendo? Tem esse aqui também. Ó, os sons também, ó. Ficou bem legal também, todos diferentes. A carretinha de som também aqui, ó. Tá vendo? Então, mano, eu acho que eu vou fazer aqui mesmo. Acho que eu vou fazer aqui mesmo.
E no próximo vídeo vocês decidem qual outro lugar que a gente pode poder ligar o som. É ligar até o som na mansão. Só que pra me levar esses carros até lá vai demorar bastante, porque a gente não tá com a carretinha. Eu peguei a carretinha de... peguei o paredão emprestado, né? Então, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, então. A gente vai posicionar. Acho que aqui tá legal, aqui tá bacana, ó, perto da loja aqui. E a gente vai botar o som agora pra estralar, mano. Beleza? Então, rapaziada, vamos ligar aqui o RGB. Qual RGB que o som ligou? Ah, ligou desse do meio aqui, né? Ligou do meio. Ligou desse aqui agora. Cadê? Vamos ver. Aê, ó. Ligamos todos. Também da carretinha. Da carretinha vai ficar ligada também, rapaziada, ó. Olha só que legal, mano. Olha só que da hora. E agora a gente vai começar pelo Uno. Pelo Uno da caixinha azul. Então se liga só, rapaziada. Toca muito, né? E agora a gente vai passar pelo segundo Uno. Então vamos embora. E agora nós vai pelo terceiro Uno de firma, vamos lá. E agora o som da carretinha, esse aqui vai arregaçar geral, hein, rapaziada. Então, vamos lá, vamos embora. Gostado bastante do vídeo, já deixa aquele like maroto, não se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, que é muito importante, beleza? E mais importante ainda são a opinião de vocês que vão deixar nos comentários do vídeo, beleza? Rapaziada, vou ficando por aqui, até um forte abraço e fui! Lembrando que hoje mais tarde tem vídeo de novo, então é importante vocês deixarem nos comentários qual o próximo vídeo você quer, beleza? Valeu, rapaziada!